Fala, rapaziada do Legado Zulina, você também, meu amigo aí, torcedor de outros clubes. Wayne Assis aqui com vocês. Nesse pós-dia jogo do Remo, né, que o Remo ontem venceu aí o Mirassol, venceu com autoridade, eu posso dizer assim, a gente vai conversar um pouco sobre essa vitória do Remo ontem, o que eu acompanhei nas redes sociais hoje do clube do Remo. Também quero falar sobre dois jogadores aí que podem tá jog estar tá jogando ali contra o Ipiranga que vai ser na próxima segunda então o Remo vai ter uma semana cheia que vai conversar bastante também sobre Paulo Bonamigo só peço pra você meu amigo se inscreva aí no canal ativa o sininho para receber as suas notificações chegando na marca aí de 33 mil inscritos quatro camisas do clube do Remo pra você tá bom já peço pra você deixar aquele seu like também tá Maroto aí tá compartilhar nossos vídeos é muito importante aí pro crescimento do nosso canal tá bom lembrando que esse vídeo aqui é passado pela Ediótica tá se você não foi lá na Ediótica comprar seu óculos, renovar sua armação, renovar sua lente Você tá perdendo a chance aí, meu amigo Só ir lá na Ediótica dizer que você é inscrito no Legado Zulino Que você vai ganhar aí um desconto por ser inscrito no canal Só ir lá na Ediótica, diga lá que você é inscrito no canal que você vai ganhar o seu desconto E se você também quer comprar seu veículo aí, seu carro, né? Ganhar aquele desconto camarada no seu veículo, na compra do seu veículo, na aquisição dele É só ir lá nesses dois veículos dizer que é inscrito no Legado Zulino Que você vai ganhar esse desconto, tá? Você vai ganhar um desconto aí de mil reais na aquisição do seu veículo. Então, vá lá nesses dois veículos, diga que você é inscrito no canal, que você vai ganhar esse desconto. Então, sem mais delongas aí, meus amigos, solta a vinheta. Doença, Galera, tem alguns assuntos aqui que eu quero conversar com vocês, que são bem importantes... Referentes ao time do Clube do Remo, né? Primeiramente eu quero me desculpar com vocês pelo horário do vídeo. É que eu tava fazendo aqui uns, alguns ajustes na câmera. Essa câmera aqui que você tá vendo agora, ela será trocada por uma bem melhor, com qualidade bem melhor. Eu tava fazendo alguns ajustes porque tá saindo muito aqui, né? A questão tá saindo muito aqui amplo. É, a imagem que você tá vendo aí atrás de mim, que é. As fotos do clube do Remo, postres. Tá ficando bem pequeno na câmera eu quero ajustar isso aí para que fique parecido com essa aqui, tá? Amanhã provavelmente a gente já faz o vídeo com a câmera nova. Amanhã não, quarta-feira a gente já faz o vídeo com a câmera nova para vocês aí, tá bom? Galera que pediu aí qualidade, a qualidade vai continuar com esse microfone aqui, com a câmera nova que eu providenciei. Tudo, aqui, tudo isso aqui para melhorar para você aí ter o dia a dia, tá bom? Só não posso dizer que o apresentador vai ficar bonito, porque isso é impossível, você já sabe, eu sou essa cara aqui mesmo. 3D, 3D feito. Então, você pode ficar tranquilo aí também quanto a isso, tá bom? Bom, vamos conversar falando aqui sobre o time do Remo, né? Sobre o Paulo Bonamigo. Porque ontem o um Bonamigo deu sua entrevista coletiva, né? E falou um pouco sobre a cobrança que ele estava tendo da imprensa e dos torcedores. Que algumas pessoas disseram que ele era retranqueiro. Eu vou te dar uma resposta, Bonamigo, mas também eu quero conversar um pouco com você referente ao jogo de ontem. Primeiramente, você jogou contra o Cruzeiro, perdeu de 1 a 0 da maneira que perdeu. Se aquilo ali, bom amigo, não é se retrancar, eu não sei o que é retrancação. Não sei. Você nem por uma bola jogou contra o Cruzeiro. E aí você não quer ser cobrado, ser criticado? Ah, aí enalteceu pra caramba o Cruzeiro. Ah, o Cruzeiro venceu dois jogos seguidos. O Cruzeiro é o líder da Série B. Se era isso, se você não acreditava na classificação do Remo, então não entrava em campo, pô. Perdia de W.O. Pra jogar da maneira que você jogou e perder da maneira que você perdeu, desculpe, irmão. Aquilo ali foi um time retranqueiro, um time retranqueiro que nem o um Brenner conseguia jogar no ataque. Agora, mudando aqui sobre o jogo de ontem, e aí eu quero conversar com você também sobre isso: as cobranças, amigos são válidas. Você tem muito ainda a evoluir com o time do Hamilton. Espero que você evolua e que você abandone algumas convicções. No próximo jogo, o Ronald é titular do time do Remo. Eu vou conversar daqui a pouco um pouco mais sobre o Ronald com você também, mas o Ronald no próximo jogo é titular. Eu já falei sobre alguns jogadores aqui, também vou falar daqui a pouco né, sobre algumas coisas que eu fui acusado, né? então a gente vai conversar bastante sobre isso. Mas eu espero, bon amigo, que você tenha aprendido algumas lições. É isso que a gente espera. Você é um cara extremamente teimoso. Não adianta você dizer que não é. Você é um cara teimoso. Mas você é um cara. Eu considero você um cara competente. Tem gente que não gosta de você. Que ontem não conseguiu comemorar a vitória do Remo porque quer a sua cabeça. é que você vai embora do Remo. E eu? Eu não torço pro amigo. Eu não torço pro Bentes. Eu não torço pro Eduardo Batista. Eu não torço pro Hélio dos Anjos. Eu torço pro clube do Remo. Quando o Remo ganha, eu fico feliz. Eu fico feliz. Você vê aqui minha felicidade. Você já viu várias vezes. Tem gente que não consegue ficar feliz porque quer ter razão. Não posso fazer nada quanto a isso. Espero que você continue evoluindo, tá? Se você tiver que ficar no cargo do Clube do Remo, espero que você continue evoluindo. Caso mantenha aqui algumas convicções, né? Algumas escalações, algumas formações. Já sabe, né? Bom, vamos conversar um pouco agora sobre ontem, né? As análises do vídeo, porque eu falei sobre o Marlon, tá? E algumas pessoas disseram que eu tô perseguindo o Marlon. Assim como eu perseguia o Siqueira, né? Assim como eu perseguia o G2? Assim como eu perseguia o Gorne, Eu tô perseguindo o Mar. Mar é um coitadinho que eu tô perseguindo. Vamos lá, né? Você que gosta de números, que gosta que a gente analise por números. Foram seis jogos do Remo, seis jogos do Remo na Série C. Sem contar, vamos esquecer os jogos da Copa do Brasil. Vamos focar na Série C. Foram seis jogos do Remo na Série C. O Remo tomou gol em todos eles. Em dois não conseguiu fazer gols e saiu perdendo. Perdeu a partida. Você quer um detalhe mais interessante? O Marlon estava titular em todos os jogos. Aí quando o Remo tomou um gol, a culpa é do Vinícius, a culpa é do lateral direito, que era o Ricardo Luiz, agora é o Kevin, né? Aí, ontem foi o neto. A culpa é do Leonan na esquerda, a culpa é do Shoa, que não preenche o meio. A culpa é do, do Marcel, A culpa é do Daniel Felipe, o pitbull do Bainão. E o Marlon? O Marlon não tem culpa? Aqueles passes de peladeiro dele lá, vale a pena você ficar vendo? Porque ontem eu fiz a mesma coisa de novo. Ele achou alguns passes, é verdade, para Ronald. Mas quando ele foi para a esquerda, jogar de terceiro zagueiro na esquerda, quando o Bonami colocou o Kevin na direita e centralizou o Daniel Felipe, ficou no 3-5-2 o um Remo. E ali o Marlon conseguiu evoluir. O Marlon conseguiu achar o Ronald várias vezes ali. O Marlon não é para jogar dentro da área. Eu já falei sobre isso aqui. Venho falando sobre isso. Mas se você acha que o Marlon está sendo injustiçado, é a sua opinião. E eu respeito ela. Agora não venha me acusar dizendo que eu tô perseguindo o Marlon, porque eu não persigo o jogador. Eu falo o que eu tô vendo. Se você acredita que o Remo vai subir com o Marlon de zagueiro, é com você. Eu também. Se você acredita que o Marlon pode subir com o clube do Remo de zagueiro, eu acredito que o Remo vai subir com o Paulo Bodamigo. É isso. tá Sobre o Marlon. Se jogar bem, será elogiado. Se jogar mal, será criticado. Simples. Mas você tem a sua opinião, você também viu o jogo. Não vou dizer que que eu sou o dono da verdade, que eu vi o Remo jogar muito que você não viu nada, né? Não, jamais vou falar isso aqui. Você tem a sua opinião. E é por isso que eu peço para você deixar no comentário aqui a sua opinião. E respeito muito ela, tá? Só tô aqui me defendendo, dando meu direito de resposta que eu não persigo jogador nenhum. Bom, antes da gente falar sobre o Ronald, né, sobre dois jogadores aí, eu quero deixar aqui aquele recadinho da BET Nacional para você. Se você não se cadastrou na BET Nacional, meu amigo, Tá perdendo a oportunidade aí de conseguir uma graninha extra, hein? É só clicar no primeiro comentário fixado aí, vai ficar o link da BET Nacional. Você se cadastra lá, é bem rápido e você faz qualquer depósito via Pix que você começa a fazer suas apostas aí, tá bom? Jogos de segunda a segunda, você pode apostar aí em vários campeonatos, várias modalidades. Tudo isso, as melhores odds do Brasil, você não vai encontrar odds altas em nenhuma outra casa de aposta, a não ser na BET Nacional. Então clica aí, primeiro comentário fixado, se cadastra, começa a postar aí. Tem outras modalidades também, basquete, vôlei. Você pode apostar em várias modalidades aí. O Bet Nacional é uma plataforma muito ampla aí. Então, clica aí, primeiro comentário fixado, se cadastra, Bet Nacional. Se você também quer contratar o seu pacote de TV, é só chamar o Gabriel aí na tela, tá? O telefone dele vai ficar na tela. R 30 reais, vale a pena. Eu indico para você, tá? Eu tô usando também. Muito bom, então clica aí, né? Chama ele aí. Na... Vai ficar o link ou o telefone do Gabriel aí na tela pra você, tá bom? Bom, vamos lá, né? Vamos falar um pouquinho do Ronald, porque ontem o Ronald, na minha opinião, foi o melhor jogador em campo. Eu dei o prêmio crack LA. Pra quem tava perguntando o crack LA do jogo do Cruzeiro, foi o Vinícius, tá? Não precisa nem falar nada, né? Não precisa nem falar. Nada. O craque LA do jogo aí ontem foi o Ronald porque entrou e mudou a partida. Ah, a única partida tava ganha já, não tava ganha. Não. E outra coisa que eu quero falar aqui bem importante, falando nisso, né? É, eu vejo muitos torcedores do Remo e aí você tem o um direito também de dar sua opinião, sua opinião. Só que tem muitos torcedores do Remo falando que o, o bom amigo, o Remo tomou o gol e ficou tomando pressão do Mirassol. Você acha que se o Remo contratar o Eduardo dos Anjos, o Remo vai ficar o jogo todo em cima do adversário? Você acha que se o Remo contratar o Eduardo Batista, o Remo vai ficar o jogo todo em cima do adversário? Eu não tô defendendo o Bonamigo que não, cara. Só que a gente tem que cobrar com coerência. Você quer cobrar uma coisa? Ah, o Remo tomou pressão. Todo o time toma pressão. O Bahia de Munique toma pressão. O Barcelona toma pressão. O City toma pressão. E o Remo não vai tomar pressão. Numa série C. Jogando contra o líder do campeonato. Ah, eu tava jogando em casa, o NLC eu sei disso. O que não pode é acontecer o que aconteceu contra o Cruzeiro, por exemplo. Tomou pressão o jogo todo. Isso aí que não pode. Mas vai acontecer momentos, em determinados momentos do jogo, que o Remo vai tomar pressão. Tá? É isso também. É, sobre aquela questão lá dos torcedores xingando o Bonamigo, né, de, de termos pejorativos, eu nem vou falar nada aqui, porque aqui jamais você vai ver o xingando o Bonamigo com termos pejorativos. Eu respeito o caráter do Bonamigo e respeito a história dele. Até o Marlon que eu venho cobrando pra caramba, eu busco aqui sempre cobrar de uma maneira respeitosa pro cara, da pessoa do cara. O Marlon pode até ficar com raiva de mim, eu tô com raiva do N que tá me criticando, mas jamais ele vai falar. O N falou aí, faltou com respeito comigo, jamais. Isso aqui. Não aqui no legado, tá? E eu não aprovo esse tipo de comportamento aí. Cobrar sim. Mas tem que respeitar o profissional que tá lá. É. Sobre aí, né, o Ronald. Ontem ele fez né, um carnaval ali, entrou no, no, no segundo tempo, jogou muita bola e tem que ser titular. Primeiro porque o Pimpão tá jogando nada e então, tomou o cartão é amarelo. Então é banco, né? Nem vai participar. Fernandinho não tá jogando absolutamente nada. E Bruno Alves, muito menos. O Ronald é o titular. Aí vem aquele comentário, né? Que eu não consigo concordar. Desculpa, não consigo. É muito mais forte que eu. Não dá. O Ronald é jogador de segundo tempo, n Então me fala qual jogador de primeiro tempo. Não existe isso, cara. Coloque na sua cabeça, isso não existe. Se o moleque entrou bem, tá jogando bem, ele é titular e acabou. Ah, o segundo tempo tem que botar o Vanilson, o Rony, que eles vão. Não, Rony não, Ronald. Que eles vão resolver o jogo. Não vai resolver. Tem que botar o moleque que tá bem, já começa jogando com o moleque, pô. Até uma, duas alternativas, neto de um lado, até porque daqui a pouco a gente vai falar sobre o jogador que deve estrear no clube do Remo, mas é o neto numa ponta e o Ronald na outra. Velocidade pura, irmão. Com o Brenner ali, né? Que também é um cara veloz, não é um cara lento. O Brenner não é um cara lento, é um cara que se movimenta bastante. Então a gente pode ter alternativas. Mas é importante você dar minutagem pro garoto. Porque você dá tanta minutagem pro Pimpão que não tá jogando nada. Você dá tanta minutagem pro, pro Fernandinho. Você dá tanta minutagem pro Bruno Alves. Por que, que não dá minutagem pro Ronald? Ah, o N, ele não pode jogar bem no próximo jogo. Dá mais um jogo para ele. Dá três, quatro jogos pro moleque. Não fizeram isso com o Curuá também. Tá acontecendo com o Marcial, o Marco Antônio. Então tem que dar mais oportunidades também. Tem jogo que o cara vai oscilar, pô. Vai jogar mal. É isso também. É, sobre os dois jogadores, né? O Jean-Patrick foi liberado pelo Nasp, graças a Deus, né? E pode estrear ali contra o Ipiranga. Provavelmente vai estrear contra o Ipiranga. Se tiver 100%, é titular no time do Remo, Fácil, facilmente. O Jean-Patrick é titular no time do Remo. Desculpa aí, os jogadores que estão jogando hoje. Mas é titular. Se tiver 100%, né? Vamos ver aí, até porque também o cara tá sem ritmo de jogo. E outro jogador também é o recém-contratado, lateral direito do Clube do Remo, né? O Celcinho. O Celcinho deve estrear na lateral direito do Remo, né? O bom amigo pediu essa contratação, o Remo foi atrás, o Remo já estava atrás de um lateral direito. Eu já vinha falando isso aqui para vocês, o Remo contratou, é um jogador que pode também fazer a sua estreia na competição. Eu, sinceramente, acho que o Celcinho pode ajudar a gente bastante, até porque é uma série C. Muita gente fala do elenco do Remo, que o elenco do Remo jogaria fácil uma série B não jogaria. Não se luda com isso. Não comete o mesmo erro que a gente cometeu. Em 2020, eu lembro que meu pai disse uma coisa que jamais vai sair da minha cabeça e quando o Remo caiu, eu me dei conta disso. Meu filho, esse time do Remo é de time de Série C. O nível é Série C. A gente se iludiu e ele, meu pai falou no início, da. juro para você, juro por Deus, meu pai falou do Jance, meu pai falou do Fredson, falou do Mimica. O velho condene de futebol, cara. Falou que era jogadores que ele não renovaria. Ele renovaria com o Salatiel e renovaria no máximo com, com o Hélio. Foi o que o meu pai falou, Eu tentaria trazer um novo time. A gente permaneceu com vários jogadores de Série C e fomos rebaixados. Por mais que o Remo consiga o acesso com esse time aí, o Remo vai ter que praticamente montar um time novo. Claro que manter umas peças boas, né, umas peças importantes no time, como o goleiro, Vinícius, né, outros jogadores, mas montar um time da Série B, para a gente não correr o risco que a gente correu ano passado. Mas isso aí a gente vai comentar muito lá para frente, caso o Remo consiga o acesso, tomara que consiga. Agora é o momento da arrancada. O Marlon ontem foi bem enfático nisso, né? Que agora é o nosso momento, o momento da arrancada. Vamos ver, né? Vamos ver como o Rio vai se comportar contra o Ipiranga. A gente vai falar bastante sobre essa partida durante a semana. Tenho certeza que você vai gostar também bastante. Então, deixa aí seu comentário, tá? Deixa aí sua análise também. E é isso. Até a próxima, meus amigos. Tchau.